10 seconds to self destruct. Brothers and sisters. And now we're going to survive. I want to live. Uh, Damn you. The pánico is global. Silent breed is people. sobreviventes! Bem-vindos a Um Dia Depois do Fim do Mundo, o único podcast em que a gente assiste filmes para saber o que vai acontecer com o futuro da humanidade. Meu nome é Ellen, ainda estou aqui no Bunker 002, é, ainda estamos aqui com o nosso amigo Rafael. Olá, gente! Rafa, queria fazer uma pergunta para você. Hum. Você tem enjoo no mar? Olha, eu não tive <laughs> essa possibilidade de fazer um cruzeiro ainda, mas eu acho que não pois é eu também não mas eu descobri que eu tenho Olha. porque assistindo o filme de hoje uhum. eu fiquei muito enjoada porque tudo tudo acontece no mar hum, e, e vendo juro para você chegou no momento que eu tinha que parar e olhar para um ponto fixo que eu falei meu Olha. deus do céu acho que eu vou vomitar é, né Não querendo ser, falar coisas agradáveis aqui, mas realmente foi o que aconteceu. Tá, ah, gente? então se o filme Descobri foi um teste, então isso não aconteceu comigo, não. Então deve ser resistente aí ao mar, sim. Por quê? Qual que é o filme de hoje, Rafa? Então, o filme dessa semana é o What a World: O Segredo das Águas, de 1995, dirigido pelo Kevin Reynolds. E conta a história de um ser meio peixe, meio homem, mas que infelizmente não é uma sereia que é preso por rejeitar uma mulher que estava sendo oferecida como objeto pelos próprios pais. A Meu Ellen, Deus. não é a Ellen daqui, tá gente, é a Ellen do filme interpretado pela Jean Triplehorn, <laughs> faz um acordo com ele de o soltar se ele levar ela e a criança a Enola para a terra seca. Ele aceita e os três então embarcam numa aventura que será atrapalhada por um grupo de piratas que querem sequestrar Enola. Sim, porque a menina... Né? já falando aqui porque a menininha tem um mapa Sim. É, tatuado nas costas. Tira que ciência, diz né? que de nascença, é, não, é de nossas mas tatuaram ali, né? Que, que diz que levaria seria um mapa para terra seca, porque Sim. eles vivem ali na água, né? Mas eu acho engraçado que todo mundo não, vamos pegar a menina, vamos pegar, vamos tirar a pele da menina. Eu falei, gente, ninguém, ninguém pensou em fazer um stencil copiar? Era ah, só é copiar, ah, mas faz um papel, cópia. Não tinha papel. Ah, mas tinha Exato. que a menina desenhava ali, lembra? Ah, é verdade. Olha, Mas desenha na madeira, desenha. Ela ela pintava as coisas. Eu falei, Gente, é verdade, pega um desses é dias que tem por aí. Se ela tinha, é porque não era tão impossível. É Um carvão, um negócio, faz uma cópia do negócio deixa a menina em paz. Não essa sei. foi a coisa que na, na hora já, já, já me veio na cabeça. Então, é essa menininha que, coitada, é colocada em perigo porque ela tem a tatuagem nas costas com hum. o mapa, e ninguém pensou em copiar o mapa. É... Mas o interessante desse filme é que ele fala de um assunto muito, muito importante, né? Que é esse aumento do nível do mar. Que é um dos, dos primeiros filmes que a gente viu que fala sobre isso, assim, do, de, de toda a minha vida que eu assisti, eu acho que é um dos poucos que falam sobre isso. Esse foi um dos motivos da nossa escolha. Então ele tem esse tema um pouquinho diferente. Que ele diz que é, né, que as calotas polares derreteram, Sim. aumentou o nível do mar e isso acabou ocupando toda a água, acabou ocupando toda a superfície, é, inundando toda, toda a terra ali, hum. e o mundo virou esse mundo aquático, né? Sim. em que as pessoas vivem em, em barcos, em canoas, em, em coisas ali suspensas sobre a água. Sim. É, o que que acontece a gente começou a pensar porque é uma coisa que está acontecendo as calotas polares estão é, derretendo exatamente. né gente graças aí ao aquecimento global tá, tá acontecendo assim para ontem para tipo é, é, a velocidade com que isso está acontecendo é assustador hum. e ninguém está prestando atenção você vê quando, quando a gente pensa é muito engraçado quando a gente pensa em aquecimento global a gente pensa numa coisa muito distante, que as gerações futuras vão ter que lidar, mas eu tenho meus problemas hoje, não tenho Sim. que fazer. Ai, sei lá, gente, <laughs> eles que se virem aí, é, não parece... E também, o que, que a gente pensa? A gente já pensa naquele urso polar, naquele coitadinho daquele urso polar... Sim. Que em vez de estar fazendo o que? Tomando uma Coca-Cola, fazendo, né? <laughs> Ele tá, aliás, né? Coca-Cola, uma grande empresa multibilionária também, uma, uhum. né? A gente sabe que são responsáveis pelo crescimento global também, Exato. mas a gente pode falar sobre isso mais para frente. É, mas tem esse ursinho polar assustadinho, porque a casa dele está derretendo. E é essa imagem que a gente tem. Sim. Gente essa não é tá certo as, as espécies dos polos vão acabar sendo extintas Esse é um, uma, uma das consequências uhum. mas muitas outras coisas vão acontecer e a gente, quando a gente fala do planeta o planeta estamos destruindo o planeta o planeta vai sobreviver tá gente o planeta Sim. vai ficar bem quem vai morrer a gente quem vai se ferrar <laughs> e antes de morrer a gente vai sofrer feito um condenado exato. Essa é a questão que a gente tem que chegar. Então, é, por que, que é tão difícil de falar sobre o aquecimento global, problemas no planeta e as pessoas não se importam? Tem um vídeo do canal Vox é, em que se chama é, Por que Cientistas Não São os Melhores para Falar do Aquecimento Global? É o nome do. Eu, a gente Sim. vai deixar, como sempre, as referências no nosso Twitter, tá, gente? Sim, que a gente lá é... viu. É... Hã? Segue a gente lá, eu falei. Sim, sim. Então, esse vídeo, ele fala sobre todos esses cientistas. É, 97% dos cientistas é, é, já lutam, né? Já hum. dizem que o aquecimento global, é, ele é... Tem, é, ele é Efeito, ele é a consequência das ações humanas e que ele está acontecendo hum. e que é urgente que a gente faça alguma coisa em relação a isso. Sim, sim. Eles estão, tem vários cientistas que estão lutando para que as pessoas escutem. Hum. Sabe esses filmes de desastre? A gente sim. geralmente fala de filmes pós-apocalípticos aqui, mas em filmes apocalípticos, talvez a gente fale de alguns mais para frente, sim. tem sempre essa figura do cientista. Que chega e fala, gente, o meteoro tá chegando. Gente, vai acontecer tal coisa. Governos não escutam, a população não escuta até que é tarde demais. Sim. E daí vem, sei lá, o Bruce Willis, o Tom Hanks, <laughs> chega ali um herói americano e entra num jato, entra no negócio e salva a Terra. Hum. O problema é que, na vida real, nós não temos esses heróis. Mas nós temos só os cientistas desesperados falando: gente, Sim. vai acabar tudo. Ai, meu Deus do céu, a gente tem que fazer alguma coisa. E o que acontece? É, governos e, e pessoas e a população não estão escutando. E a gente vai se ferrar, tá? Então, nesse, nesse vídeo, ele mostra ele, ele né, mostra várias imagens. Tem um cientista que se chama Bill Nye, que é, ele é um divulgador científico famoso, principalmente lá nos, nos Estados Unidos. Ele tem, tinha um programa, acho que televisão, Bill Nye, The Science Guy. E ele tem, né, porque rima e tal. Ele, ele falava de ciência para crianças, ele fala para várias pessoas. E ele vem sido um grande defensor da ideia de lutar contra o aquecimento global. Hum. E ele tenta explicar. É, e esse que é o problema, é isso que eles dizem no, no, no vídeo. É, eles tentam escutar, é, explicar com, com dados científicos, mas as pessoas têm dificuldade de assimilar dados científicos. Sim, sim. Então elas precisam escutar quais são as verdadeiras consequências para a vida delas que vão acontecer. Sim. E vai ter consequências para nossa vida, tá, gente? Uhum. E pode ser muito mais cedo do que a gente pensa. É... Então, tem, tem imagens do coitado do Bill Nye em programas, porque ele vai, ele vai em tudo que lugar que chamam uhum. ele e fala assim: ah, você quer falar sobre aquecimento global? Ele, opa, tô lá, vamos lá, vamos tentar. Ele está desesperado, esse coitado <laughs> desse, desse professor. E, e ele falando e daí tem ele foi em uma um canal de televisão que é muito mais conservador lá nos Estados Unidos mas ele foi para tentar falar hum, e os é. apresentadores lá que são né defensores Sim. aí do de uma ideia mais conservadora do da ideia do, do, do Trump e a gente sabe que é a Fox News é, falando falando lá com ele e falou assim não, porque daí o que que adianta vocês fazerem é, falando que o cientista está fazendo bullying com as pessoas? Olha que absurdo, ah. fazendo bullying com as pessoas porque é, para as pessoas acreditarem nas coisas e não seu lá, não sei o que lá, ele falou assim, não é bullying, gente, são fatos. E ele estava, é engraçado porque depois virou um meme porque ele falou um palavrão num lugar ali porque ele estava tão desesperado, ele falou, gente, eu tava ensinando coisas para, eu ensino coisas para crianças. Mas vocês são porra de adultos, ó, já falando palavrão aqui. Vocês são adultos, fucking adultos. É, e ele ficou tão desesperado porque ele tá há décadas hum. falando isso, não é um, um assunto novo, então já, foi, já é previsto há muito tempo o que está acontecendo, só que estava assim, olha gente, a gente precisa fazer alguma coisa, Sim. olha, tá ficando feio, hum. tá, <coughs> tá ficando feio o negócio. E o que, que aconteceu é que cada vez mais que vem novos relatórios e novos dados tá ficando cada vez mais assustador porque politicamente a gente não tá conseguindo fazer nada sim. E, e isso tem consequências no, no mundo, né? Sim, sim. Nesse vídeo tem um professor que eu vou chamar de professor uh, Han. Que ele é um professor indiano hum. e, e o apelido dele é Ram. Então eu vou chamar assim porque <laughs> o nome dele é muito complicado, eu tô com medo de, ir, sabe, de destruir quando, quando eu falar. É, o professor Ram, da, da Universidade de São Diego, ele é uma voz científica importante sobre esse assunto, por também por décadas ele vem falando sobre isso. Hum. E ele colhe, é, ele colhe dados. Que sobre o, o aumento da temperatura na Terra, sabe? Hum. Então ele tem os, os aparelhos dele, tem aquele que lá que ele manda. E, e ele estava ficando cada vez mais desesperado também. Essa é a situação de vários cientistas. Você vê esses vídeos, é isso, tá, gente? Cientistas desesperados é, falando e ninguém tá escutando eles. E a tristeza dele é que parecia que ele estava só tirando obituários. Da Terra... É assim que ele descreveu... Sabe? Que cada hum. vez mais era, era isso que ele estava... Os dados que ele estava colhendo... Sim. Ele ganhou... E daí ele pensou... Tá... As pessoas... Eu sou um cientista... As pessoas não estão me ouvindo... O que, que eu preciso fazer? Eu preciso falar com figu uma figura... Que as pessoas escutem... Hum. Então ele conseguiu... Falar três minutos com o Papa... O Francisco? É... O Papa Francisco... Ah, o Papa de agora... Legal e foi né um tempinho atrás e ele só tinha três minutos uhum. então ele decorou ele falou assim não eu vou tentar apelar para a parte moral e ética que é uma Sim. coisa que um papa deveria né escutaria Sim. e tal então ele e ele decorou umas frases né não adianta ele falar falar dados não, tal então ele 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 decorou umas frases em espanhol para falar porque ele não ah, fala espanhol bem. e ele queria falar e ele fala que daí chegou, não, essa é a sua chance. Três minutos com o papa, você decorou essas frases, vai. Chegou na hora, o que aconteceu? Ele travou. Ah, porque ele é esqueceu que... as frases <laughs> em espanhol, mas ele falou, não, tá bom, vou falar em inglês mesmo. Sim. E mandou ver. E ele o... tinha um tradutor ali, sorte, tinha ah, que alguém né, que realmente falava inglês e traduziu para espanhol para o Papa. Eu acho que o Papa deve, eu não sei se ele o quanto ele entende de inglês, mas ele deve entender né alguma coisa. Eu acho coisa. que sim. Nossa, esse Papa é poliglota, assim. Ele sabe português, papa é espanhol. Papas geralmente são, né? Eu não sei se todos, mas esse é. O Francisco, ele faz questão, assim. Inglês é tão, né? Uma, uma língua tão disseminada Sim. tal que eu acho que ele deve entender. Em todo caso, ele disse que tinha um tradutor lá. Uhum. E a frase que ele conseguiu falar foi: é, o aquecimento global é um problema moral e ético. A maior parte da população, a, a maior parte da poluição vem do um bilhão mais rico e as consequências vão recair sobre os três bilhões mais pobres. Sim. E essa foi a frase que ele disse para. Incitar o Papa a, a procurar saber sobre isso. E deu certo, porque logo ah. depois o Papa fez um discurso falando sobre o problema do planeta, sobre o aquecimento uhum. global. É, eu acho que tem alguma coisa, ele tem um Twitter, né? Eu não sei dessa, não, não sabia. Ele não tem um Twitter? Eu acho que não. Ou é né? o Vaticano que tem? Eu Enfim, não, sei. Tem uma, não sei uma não. mensagem foi disseminada no Twitter também, mas uhum. é uma mensagem que veio diretamente do Papa sobre o discurso dele. Falando que nós temos que cuidar do planeta, que é uma coisa. Então, foi uma coisa Legal. importante para. E daí diz que, né, uma grande porcentagem dos fiéis que, que escutam, né? Infelizmente é. nem todo mundo tá escutando, <laughs> mesmo, né? Mas que escutam, escutaram esse Papa, é, começaram a acreditar muito mais também no, e a pensar sobre o aquecimento global, uhum. que já é alguma coisa, as pessoas Sim. pensarem sobre muito. isso e se preocuparem um pouco. Ainda não é o ideal, não é onde, né? Mas a uhum. gente vai chegando lá aos pouquinhos. Então eu acho, é, eu acho interessante essa ideia de, em primeiro lugar, a gente tem que saber como a gente falar com outras pessoas e convencer as pessoas que esse é um problema para agora, Sim. é um problema urgente. Porque, gente, sabe como o coronavírus foi uma coisa que parece que apareceu do nada e teve consequências muito imediatas e muito reais para todo mundo, para a economia, para uhum. as pessoas. E parece que foi muito assim, fala, meu Deus do céu, mudou nossa vida, o negócio. Uhum. E hoje em dia a gente, porque a gente se acostuma fácil com as coisas, mas uhum. as pessoas se acostumaram, e tal. Mas ainda é muito esquisito. Sabe o quanto o quanto é esquisito tudo isso? As consequências do aquecimento global vão acontecer assim. A gente tá pensando numa coisa... Ah, no futuro eu tenho meus problemas, eu não tenho tempo para ficar pensando nessas coisas, para ficar pesquisando sobre essas coisas. Vai acontecer, gente, da mesma maneira, do nada. Vai mudar as nossas vidas de uma maneira irreversível. Vai ter muito sofrimento, vai ter muito problema. E quando a gente vê, tipo... Nossa, mas quem... Quem, quem diria, hein, olha o que aconteceu... mas daí, né, esses cientistas uhum. que estão falando disso há décadas falam... viu, eu disse, caramba... <laughs> eu acho engraçado porque epidemias, pandemias já são previstas... Sim, sim. já aconteceu várias epidemias em vários lugares... Justamente por causa da criação de animais, que fique aí bem claro, sim, sim. a gente, é, é, lógico, é, o pessoal vai falar assim, ai, ah, mas foi na China, na China eles comem umas carnes diferentes, e é, é. são animais selvagens e tal. Bom, a gente, já, as várias epidemias aconteceram por causa da, do consumo de animais, né? Sim. Então a gente teve aí gripe suína, olha os nomes, gente, presta atenção <laughs> nos nomes: gripe suína, doença da vaca louca. A gripe aviária. São, são animais comuns que a gente come no dia a dia, e também pela situação da globalização e tal, já era, já era esperado que, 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 pandemia, que epidemias virassem pandemias. Cientistas já falavam disso no passado. E eu acho engraçado que é, pessoas como, por exemplo, o Bill Gates, ele já tinha falado, ele já tinha feito discursos, e até o próprio Obama tinha falado em alguns lugares assim, porque eram pessoas que eram informadas é, por cientistas e, e já se falava do perigo de pandemias acontecerem. Uhum. Quando. E eles já, já falavam sobre isso. Quando aconteceu o coronavírus, ressurgiu os vídeos dessas pessoas falando, uhum. do, do Bill Gates falando é, sobre isso. E daí o que, que as pessoas pensaram? Ah, ele, será que eles pensaram, é, olha, se a gente não escutar cientistas, não escutar as pessoas que estão informadas e tal, hum. é isso que vai acontecer, a gente não vai saber o que vai acontecer no futuro. Não, <laughs> o que, que eles pensaram? <laughs> o Bill Gates que, que inventou, que, que fez um laboratório oh, coronavírus? Ai, essa é essa a, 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 a conclusão que as pessoas chegaram, Rafa. <laughs> Ou magia, Sim. né? Magia também é muito ah, é, as é, pessoas magia, acreditarem. É. ah a pessoa é Sim. um poema evidente, não sei o que, ela previu tudo desde dois mil e pouco. Gente, a, a falta de, de informação científica e tal, então, Deus me livre, batendo na madeira aqui, eu, não. de defender um bilionário, tá? Não, não defendo o Bill Gates também, não, eu sei que ele tem lá... Né? É um bilionário, a gente não, já não gosta. <laughs> Mas ele não é ele não é o criador do coronavírus, tá, gente? Pelo amor uhum. de Deus. O que acontece é que, como todas as outras informações aí que, que aparecem, é, científicas, as pessoas não prestam atenção. Sim. E algumas pessoas que têm mais acesso à mais, é, informação e estão prestando atenção, podem falar sobre isso e, de repente, eles viram ouvidentes do futuro, que eles não são. Uhum. Ou é, pessoas que é eles que, eles que planejaram tudo isso desde o começo, eu sempre soube. Gente, pelo amor de Deus, sabe? E eu tô com medo de acontecer mas mesmo... De repente, vamos falar que o Bill Nye, que o, o pessoal aí, eles que criaram quando, quando começar a ter os, o, as consequências né, do aquecimento global, é eles que criaram tudo isso. Para dar um resuminho, eu vou deixar no, no nosso Twitter. Um vídeo do Bill Nye é, explicando de uma maneira bem didática, e tem legenda esse vídeo, é, as consequências do aquecimento global, como é que se forma tal. Da minha maneira, eu, eu acho melhor vocês escutarem ele, escutem o cientista, da minha Sim. maneira eu posso falar mais ou menos. São coisas que a gente já sabe, mas em todo caso, bem rapidinho. O, a gente tem produzido muito, né? Então Sim. a gente sabe. A nossa... a maneira como a gente enxerga, né, Rafa, as coisas, é hum. muito do capitalismo, isso sim, tudo. Sim. É... que produz e vende coisas de uma maneira desenfreada e, e... e, né, então a gente, às vezes, a gente acaba consumindo muitos dos recursos naturais e produzindo muita poluição, muito CO2. Hum. Esse CO2 ele acaba segurando a temperatura da Terra, acaba segurando né, os raios solares hum. e tal é, na atmosfera, e está com uma, uma quantidade muito grande, cada vez maior, e a gente não tem, e cada vez, e todos os anos está mais desesperador, porque sempre sai assim, não, os países falam, vamos fazer um tratado em que a gente promete diminuir as emissões de CO2, e para isso teria que ver ver como se produz energia, como mudar, né, as fontes de energia, uhum. mudar a maneira como se produz as coisas, mas nada é feito porque a economia. Não importa Sabe. se as pessoas morram, mas a economia. Não importa se a gente acaba <laughs> com o planeta, mas a economia. Sendo que a economia tem o o, o, o economista, né, uhum. o Eduardo Moreira. Aliás, outro canal, é, eu posso até colocar. Eu não sei se tem um trecho, mas eu sei que ele falou numa das lives dele. É que quando se fala a economia, é aquele 1% mais rico, tá, gente? Sim. Ah, a economia está nervosa, não sabe? Eles estão nervosos, Sim. tá? É, o... é sempre eles. Quem se ferra é. é, é, é né? O problema é eles, eles que estão bravos com tudo isso. Hum. E a gente pobre está sempre ferrado. Essa que é a verdade. Esse 1% que é chamado de burguesia, tá, gente? Então a gente já está fazendo a diferenciação aqui, tá? E, e em nome da, da dita economia, a, a gente acaba não não tomando providências, e a cada ano, os relatórios, os dados que vêm, são mais esperadores da emissão de CO2 que está acontecendo no planeta. Sim. O que acontece? O planeta esquenta, e, uma, e daí tem várias consequências. Uma das consequências é na água hum. então, acaba aumentando é, a temperatura da água. Sim. Acaba. É, o, que, o que acaba expandindo também a própria, o próprio mar. Nesse filme, eles falam sobre o derretimento da, das calotas polares. Sim. E essa é realmente uma das consequências reais. É, então, se derrete as calotas polares, o que, que vai acontecer? O, o nível, o nível do, do mar vai aumentar. E, gente, pelo amor de Deus, tem uma outra coisa que eu vi pela internet. Esse povo acha que eles sabem mais do que cientistas que estão há anos, às vezes há décadas uhum. estudando esse assunto. Sim. Porque eles colocaram um pedaço, um bloquinho de gelo num copo de água. Eu vi isso mais de uma <laughs> vez essa justificativa. Gente, presta atenção. Tem <laughs> É, eu vi na, naquele, naquele podcast lá, falou um podcast famoso, nem vou falar o nome, mas uhum. é um podcast famoso que é né? O pessoal fal, falou com, com ignorância ali é, sobre isso. E eu já vi em comentários quando tava é Isso daí é besteira, porque você coloca um um, pedaço, um gelo, um bloquinho de gelo numa coisa de água, não vai aumentar o nível, não, porque a água é tanto da água Gente, tem um vídeo do canal O Físico Turista. Que é um físico falando sobre isso. Uhum. É, e ele fala bem simples, eu nem sei. Eu vou colocar o vídeo em, to, de, em todo caso lá para vocês. Mas é uma coisa bem simples. Esse gelo ele está em, em cima dos continentes, tá? Então ele vai derreter e ele vai para a água e ele vai aumentar. Bem fácil de entender, tá? Ele vai aumentar o nível da água. O que, que vai acontecer? É, além várias coisas vão, vão, vão acabar acontecendo, mas uma delas é que ele vai acabar inundando as regiões costeiras. E o que, que e daí, pense, se a gente já tem problemas com, com imigração e migração, já dá um baita de uma, uma, uma bagunça, porque a gente não sabe o que, que a gente vai fazer com essas pessoas. Mas são milhões e milhões de pessoas que vão ter que migrar, de alguma uhum. maneira... É, mais para o centro e se e imagine isso acontecendo de repente é, muitas pessoas que trabalham ali que, que que o único sustento a única casa que eles têm são essas regiões sim, costeiras sim. É, vão acabar tendo que migrar de alguma maneira uhum. ou muitas pessoas podem acabar morrendo ou ter também doenças podem se espalhar To, sabe, todas as consequências possíveis <laughs> que a gente já viu nesses filmes, sim, sim. entendeu? É, falta de, de, de comida, de, de, sabe? Uhum. Os, daí o que acontece quando tem falta de comida? Aumenta os preços. É, porque daí o que, se você mexe com a temperatura do, do planeta, acaba mexendo com a agricultura. Uhum. Vai ter secas, é, vai acabar com a, a vida marinha, os recifes de coral, é, 90% dessas espécies vão ser extintas. Sim. E se, se você lembra de estudar bem ali no, é. no primário, mesmo, a gente, hum. a gente estuda a, o ciclo né, da vida tal. Se você acaba com uma espécie, desequilibra todo o ecossistema. Hum. Aquela espécie que comia, aquela acaba morrendo ou acaba Sim. aumentando um outro tipo de espécie. Gente, o, as, as consequências para nossa vida, para o nosso dia a dia, para o nosso conforto ali, são muito reais e muito graves, entendeu? Hum. E vai acontecer assim quando você, quando a gente menos esperar, sabe? Sim. É falando em corais, né? Eles são responsáveis então por abrigar, proteger e alimentar. Praticamente a vida marinha inteira, né? E fora isso, eles, eles são responsáveis por é, abrigar as algas marinhas, que são responsáveis por quanto por cento de oxigênio? 50%, gente. 50% do oxigênio que a gente tem vem de lá. Então, assim, se a gente não cuida dos corais, é realmente uma coisa muito preocupante. É, e eu tenho aqui uma recomendação então, que é um documentário chama Chasing Coral, de 2017. E ele é muito interessante porque mostra é, essa situação dos corais. E assim, é muito triste de ver, sabe? É muito triste. Sim. Gente, a gente sabe que a gente está num momento difícil aí, né, para a comunidade científica, porque muitas pessoas não estão acreditando mais na ciência, não se acredita mais. Mas enfim, Sim. trago aqui para vocês dados da ciência do Painel Intergovernamental sobre Mudanças Climáticas, que é um órgão ligado à ONU, e ele fala é, que até o ano de 2100, se nada for feito, o aumento do nível do mar pode alcançar até um metro de altura. E o que que isso acontece? Regiões costeiras, então, vão ser submersas então a gente já está vendo isso, por exemplo, com Veneza no ano passado, 2019, em que estava uhum. sofrendo bastante com o mar chegando a níveis super altos lá e, enfim, inundando praças, enfim. E também a gente tem a questão do degelo do permafrost, que vai liberar mais de 1,5 mil giga, toneladas de gases de efeito estufa. E isso Sim. é quase o dobro do carbono que atualmente está na atmosfera, né? Porque as calotas polares, então, elas guardam esses gases do efeito estufa, geralmente de animais que morreram ali e tudo mais. Então, assim, é muito preocupante esses dados. Extremamente preocupantes, fora os corais que a gente já falou aqui, que vai aumentar a acidez do do mar e a temperatura também e enfim vida marinha vai ser perdida e a vida marinha sim é importante para a vida na terra tá então gente se vocês acham que está ruim agora eu quero só que vocês imaginem se a gente não fizer nada e tal eu nem sei até que ponto a gente vai hum. o que a gente vai conseguir agora mas a gente tem que ser otimista de conseguir passar essa mensagem para frente imagina a sua vida real realmente sendo afetada por isso porque vai Vai ser afetado a produção de comida, vai ser afetado a comida que você compra, vai ser afetado as pessoas que vão é, vão ter que se mudar de casa. E, e como diz o cientista o professor Han, é, vai afetar principalmente os mais pobres, como sempre. É sempre eles que se ferram. E é hum. por isso que essas mensagens de é, isso é mentira... isso é um negócio que é político para... para é, destruir a economia... como a gente já disse... quem é a economia... o que, que economia quer dizer... É, vem sempre essa mensagem de... não, não se preocupem com isso... É, vem sempre dos mais ricos. Sim, sim. Tá? Porque eles têm o menos a que se preocupar, porque eles estão numa, numa situação em que eles ainda, né? Eles vão ter os privilégios, eles ainda vão ter comida, eles ainda vão ter. Eles hum. não querem que as pessoas pensem agora no que pode acontecer, mas vai afetar a gente, sim. tá? Quem, quem vai se ferrar nisso tudo é a gente. Então não é só o coitado do ursinho ali da Coca-Cola, não é só, sabe? <laughs> É, ele, ele também vai se ferrar, mas as nossas crianças Sim. vão sofrer, nós vamos sofrer, empregos, é, a, a nossa alimentação, a, nossa, a, a maneira como a gente sabe, a nossa moradia. Então, hum. é um problema, como diz o professor Han, um problema moral e ético e urgente, tá? Sim. Como que a gente tem que. Só algumas coisas que eu acho que a gente. Tem que começar a entrar em ação... É sair da nossa zona de conforto... E procurar informação... Hum. Em primeiro lugar... É, a gente tem que começar... A, a, a procurar cada vez mais... A, a se preocupar com isso... E, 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 e enfrentar os... E ver esses cientistas... Como os cientistas desses filmes... Que uhum. preveem, que dizem o que vai acontecer uhum. no futuro uhum. e ninguém escuta eles. Vamos ser mais espertos do que esses personagens de filmes e vamos escutar eles, por favor. Uhum. É o primeiro passo. O segundo passo é que a gente vai ter que fazer mudanças no nosso estilo de vida. É, e isso é desconfortável. Mas realmente a gente sabe que, por exemplo, o consumo de carne é um dos grandes responsáveis pelo, pelo aquecimento global, tá? A indústria da carne. Uhum. Então. Olha, gente, eu, eu sei. Ser, ser vegetariano não é coisa de rico, tá, gente? Não, é, não, não, não. Quando, quando a gente vê as pessoas fazendo, olha, fazendo aquela, o desafio de eu vou só comprar coisas por menos de, de tantos reais, sabe? Sim. E vou me alimentar por, por menos de tantos reais, as pessoas não conseguem comprar carne. Essa que é Sim. a verdade. A carne tá na nossa cultura e tá no gosto. Hum. Não não que é a, a, a única comida mais nutritiva e necessária e, a, e, e também a mais barata não é carne é caro tá é, no caso eu não digo o veganismo é um, é um, é um passo a mais é um uhum. passo ético em relação aos animais mas eu acho que o vegetarianismo é uma coisa que a maioria das pessoas conseguiria alcançar e é uma coisa urgente uhum. Eu não estou falando de pessoas que vivem de doações pessoas que vivem não é dessas pessoas que eu tô falando Tô passando falando de pessoas que são semelhantes a gente que não são sim, ricas sim. mas que podem ir num supermercado ou numa feira e fazer essas escolhas hum. entendeu e não escolher os produtos mais caros mas então é, um, é, um, é uma coisa importante e também a maneira como a gente consome começar a consumir coisas usadas sabe comprar hum. coisas assim que realmente são mais baratas também então é em, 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 de alguma maneira isso, isso é o que vai resolver não tem muita gente que fala assim ah não existe consumo consciente no capitalismo o que é verdade hum, tá sim. esse não é não é a resolução é, final hum. mas eu acho muito importante porque a gente a gente precisa tomar esses passos porque nós somos seres que é, é, a gente depende um dos, uns dos outros uhum, e a gente sim. depende muito da opinião uns dos outros uhum. a, a maneira e, e as pessoas, e as grandes indústrias que vendem coisas pra gente elas sabem disso, tá uhum. tem, um, tem um livro que tem um nomezinho de livro de autoajuda mas ele uhum. tem muito mais dados do que, do que falar como você deve viver e tal, então ele é um ele é um bom livro que eu recomendo que se chama O Poder do Hábito Hum. E ele fala muito, é, é muito mais do que falar, ah, você tem que ter o um hábito disso, daquilo, sim. ele não fala isso. Ele fala dados científicos de como a gente se acostuma com as coisas, fazendo todo dia. Hum, e como as empresas e marcas acabaram usando isso, esse conhecimento, para fazer a gente comprar os produtos deles, hum. sabe? Então, tem, por exemplo, sabe aquele o sprayzinho de ar que a gente passa na casa? Sim. É, eles, eles contam a história, depois, se vocês forem ver... Lógico que não vou contar inteiro aqui, mas eles contam a história de como é que colocando, fazendo as pessoas terem o hábito e de que aquilo era importante, é, fizeram as pessoas comprar o produto e virar tipo uma moda. E daí hoje em dia é muito comum as pessoas comprarem o, o purificador de ar como se fosse uma coisa importante ali para casa deles, para limpeza e não é, sabe? Então. É, porque a gente vê outras pessoas fazendo e a gente também quer fazer. Então você, mesmo que você não seja, um, você não é o Felipe Neto, você não é um influenciador, não sei o que lá, você influencia as pessoas à sua volta. Nem que seja uma pessoa. Porque a gente olha uns para os outros para ver o que os outros estão fazendo porque, e a gente faz também. Por mais que a gente se sinta muito independente, sim, sim. muito único, eu sou, eu eu não sei o que lá, a gente faz... Coisas que a gente aprende a fazer, a gente faz o que, uhum. o que o nosso grupo tá fazendo, sabe? Por isso que é importante a gente fazer mudanças pessoais, não porque aquela porcentagem pequena que a gente não tá consumindo vai fazer aquela diferença, mas porque é uma pessoa a mais fazendo e influenciando a sua volta, sim, entendeu? Sim. E a gente olha uns pros outros e acaba fazendo. E o terceiro passo, que é um passo dos mais importantes, eu acho que vem dessa mudança pessoal também, vão ser a, vai ser a mudança política. A gente vai ter que prestar é. atenção em, em políticos que estão falando sobre o meio ambiente, É coisa que a gente aqui no Brasil não se preocupa de jeito nenhum. Eu vejo até que em outros países tem uma preocupação maior uhum. de candidatos falarem isso. Eu não sei se eles estão cumprindo, mas eles estão falando Sim, pelo isso. menos, o que já é um bom sinal. Quer dizer que eles sabem que os eleitores deles estão preocupados com isso. Uhum. Aqui... Por mais que, e eu, e eu sei que daí parece que não tem coisas mais urgentes, porque a, a, a desigualdade social aqui é muito grande, tudo tá ligado, tá, gente? A, a, a quem vai, como a gente disse, quem vai acabar levando a pior nisso tudo são uhum. os mais pobres, como sempre. E vão ter desastres naturais que vão acontecer. E, vão, e, e como a gente disse, o preço da comida e tudo que vai acontecer Sim. vai acontecer com os mais pobres, tá? Então, por isso que a gente tem, isso faz parte da nossa luta. Então, uhum. se preocupar com o meio ambiente é se preocupar com pessoas. E Sim. é principalmente se, se preocupar com pessoas mais pobres. Exato. Gente, é, voltando a esse filme... A <laughs> gente usou... A gente usou a maior parte... Agora olhando aqui... A gente usou a maior parte do, do episódio... Mas é porque é um, um assunto tão importante... Que a gente é podia mesmo, falar então. por muito tempo... E falar... Pelo amor de Sim. Deus... Prestem atenção... Olhem para esse lado... É, nesse mundo... O que aconteceria... É, o que aconteceu na verdade foi um, um caso extremo que, né, já, essa parte já fantasiosa. Que parece que todo o, por muito tempo, todo a, o continente foi inundado por água e eles têm que viver nesses barcos e tal. E tem coisas meio irrealistas, tipo, eles usam. Óleo como combustível, e como é que eles estão produzindo esse combustível para os jet skis e tal. Sim. Então, essa parte é realmente fantasiosa, mas é para criar né, esse, essa, esse ambiente de ação e tal. É, tem, tem, tem algumas coisas é, até semelhantes, a gente falou de Mad Max, né, gente? Hum. Se vocês forem, vão dar uma olhada nesse episódio. É, eles têm até algumas semelhanças com isso, só que a diferença é que esse esse filme teve um orçamento muito maior. A gente Sim. falou no Mad Max Zoom que o George Miller teve um orçamento muito pequeno e acabou lucrando muito. Hum. Mas na, na, no o Segredo das Águas eles tiveram um orçamento absurdo, quebraram praticamente ali a produtora, porque é, acabou, eles acabaram não é, recuperando o valor assim nas Sim, bilheterias de trânsito, depois. Né? e foi mal criticado ao contrário de Mad Max que foi sim. que teve boas críticas, até hoje hum. tem boas críticas. Já foi é, mal criticado na, na época. Eu acho que ele tem coisas interessantes. Hum. Uma, uma das coisas que é legal é a que que também tem semelhança com Mad Max é essa esse estilo steampunk, né? Que é esse estilo retrofuturista. Sim, sim. Né, nas roupas, então o que eu tava, tava vendo assim, as roupas deles são muito legais nesse filme hum, tá. que tem tipo, um dos vilões uma hora tem uma cartola sim, com, sim. Um monóculo, <laughs> com um monóculo com não sei o que lá é muito, é, é muito <laughs> da hora assim, o, eu acho a produção de, de arte muito divertida Nossa. desse filme não, ótimo. Mas é, lembrando que também é por conta do orçamento, né? Esse filme foi o filme de mais orçamento até então, em 1995, e só foi batido em 1997 pelo Titanic. Então, assim, ele foi. Um filme muito esperado, sabe? Teve um buzz em cima. E apesar de dele ter sido muito mal criticado, né? No Metacritic, ele tá com 56 de 100, mas todo esse buzz que ele teve, ele ainda conseguiu um, uma nomeação ao Oscar, né? Que é o maior prêmio da indústria cinematográfica, né? Então ele lembrando que o Oscar mas não mas foi efeitos né Mas foi, foi, foi melhor efeitos. som foi melhor som ah, mas melhor eu... som. isso mas só o fato de já estar lá já mostra que ele conseguiu é, enfim fazer esse buzz muito grande né para conseguir uma, uma indicação ali então assim a, a toda a comunidade de Hollywood tava de olho nesse filme e é triste que ele tenha sido tão mal criticado porque particularmente eu achei ele muito interessante assim Inclusive. Ele é divertido, né? Ele é aquele filme que a gente assistia na sessão da sim, tarde. Eu já assisti várias vezes na sessão da tarde sim. esse filme. Mas, assim, sobre o, o, o Mad Max, a única coisa assim que eu gosto mais, eu gosto mais do Max. Entendi. Eu acho o Max muito mais herói do que o protagonista do. Como é o nome dele? Uh, é o Kevin também, né? o nome dele. É o Kevin Costner. Costner né? É o personagem do Kevin Ele Costner. Ele não tem nome. O personagem... Ah, ele é, o, ele é o Mariner, ele é o, sei lá, marinheiro? Sim, sim. Né, que ele, esse mutante. Aliás, que tem aí esse caso com a mulher antes da forma da água, tá, gente? É, aí a forma da água copiou o, o Segredo das Águas. Mas ele... Só que ele é um... Ele é meio... Ele é um anti-herói também, né? O Mad hum. Max seria, o Max seria um anti-herói, mas o Max ele é muito, ele tem a moral dele, ele tem valores. Você vê que ele tem uma, não sei, muito. Ele, ele é muito mais compassivo, tal. O, o, esse, o Kevin Costner aí, ele é uh, ruim, né? Ele, é. Tem, hum. ele tem, assim, ele tem as razões dele porque ele, ele sempre foi, teve, sofreu muito preconceito por ser aí metade peixe. <laughs> Por ser a pequena sereia. Sim. Mas se ele fosse que nem Ariel, se ele fosse bonitinho que nem Ariel, ele assim, não sofreria isso, não né? Acho. Porque ela foi se deu bem. Mas ela, ele. Mas mesmo assim, ele faz umas coisas meio duvidáveis tal. Sim, ele é agressivo sim. com as duas. Tem uma sim. hora lá que. Essa foi a hora que eu acho que eu fiquei mais. Uh, que <laughs> ele. Eu não lembrava dessa parte. Que quando. Coitada, né? A moça tá tentando proteger a menininha e hum. tal. Ele até fala assim: não, vamos ter que jogar lá na água no começo. <laughs> e depois sim, ele acaba pegando, pegando afeição pela menina. Mas ele dá uma. com a na costa dela com sim. tudo. <laughs> Eu falei, credo! Até me assustou. Não lembrava que ele fazia isso, sim, gente. Sim, sim. Meio. E as mulheres nesse. E isso acontece. Isso já é uma coisa de filmes pós-apocalípticos que a gente já hum. viu antes. É quando ah, não existem mais leis, não existem mais regras, as pessoas voltam aos seus instintos básicos e uhum. as pessoas voltam à violência. E mulheres nesses mundos são é, produtos. Exato. Eles, elas viram mercadoria, viram objetos. Aí eu fiquei pensando, mas já não, são? <laughs> então, né? Eu, eu acho que eu não teria problema se o filme mostrasse isso de uma forma crítica, né? Tipo, em The Hemade's Tale, que também fala sobre isso, mas de uma forma muito crítica. Aqui parece que ele só tá querendo reproduzir, infelizmente, a realidade, sabe? E isso é muito triste, porque meio que normaliza as coisas que não é para ser normalizadas. Então, isso deixa muito problemático o filme naquela hora, por exemplo, que ele vai, que ele meio que. Troca a, a moça por um pedaço de papel, sabe? É um pouco pesado, é, é muito pesado. Ele, ele, ele muda de ideia, mas assim, ele fez isso, ele vai. Fez, Eu sim. acho. Eu, eu gosto da personagem dela porque você... É, é, geralmente, às vezes, eles fazem personagens para ser de propósito ou... Ah, irritantes ou isso aquilo. Uhum. Mas, pelo menos, você fica muito do lado dela. Eu, pelo menos... Eu não sei se, se é porque eu já tenho a tendência a ficar <laughs> ou, ou... Mas eu acho que o filme deixa sim. bem claro que é ela que tá certa ali. Sim, sim. Ela tá defendendo a menininha e uhum. você torce pelas duas, né? Sim. Então, pelo menos, nisso você fica muito do lado dela e se preocupa que ela sobreviva e que a menininha sobreviva e que nada de mal aconteça com elas. Mas ao mesmo tempo, ele que seria aí o nosso protagonista e o protagonista ele é aspiracional. Hum. Não adianta, por mais que falar, ah, mas ele é complexo, não sei qual, você aspira a ser como porque ele é berês, ele é, sabe? Então, eu acho difícil quando se coloca ele como fazendo coisas tão, tão sim, ruins, sim. sabe? E tão sim. machistas e tal. É, infelizmente Então, no caso, no ele tem as motivações step, né? dele, mas é... mas enfim, uma outra coisa que a gente ficou pensando sobre isso <laughs> que Rafa fez toda uma pesquisa sobre esse assunto toda é porque o que, que ele faz ali? Nossa. Eles têm, eles estão cercados de água por todos os lados, mas é água salgada e não é água hum. potável. Sim. E para fazer água potável, ele reaproveita o próprio xixi. Gente, a cena de e a abertura. A gente ficou pensando. É a cena de abertura, a gente isso ficou me pensando. Muito. É possível? Te pergunto, <laughs> Rafa, é possível? Então, gente, eu acho que provavelmente vocês devem estar pensando que isso tudo é uma ficção, né? Igual eu e a ela, a gente estava na mesma, até eu pesquisar e descobrir o quê? Sim. Que é possível. E adivinha quem Ava. faz isso já? A Nasa. Desde 2008 eles instalaram esse sistema que não recicla só a urina, mas também o suor. Então como é que eu vou explicar? Tentar explicar aqui como é que funciona? Eu vi num site de um jeito. Tem um outro site falando que é de outro jeito esse processo. Mas vamos aqui ficar com o site. Depois eu coloco no, no Twitter também para vocês verificarem as fontes certinho. Mas vamos pegar essa daqui porque eu achei essa mais fácil de explicar. Então como é que funciona? A urina então ela vai ser fervida. Depois ela vai ser passada Passado por vários processos de filtração e passar por reações químicas de purificação. Ainda no fim é submetido por um teste que é feito por uns sensores elétricos para testar a pureza daquele líquido. Se for aprovado, tá pronto para beber. Se reprovado, ele vai passar pelo processo de novo. E como resultado a gente tem uma água mais limpa do que a gente toma aqui na Terra. E assim, oh, louco. lembrando que a urina ela é composta 95% de água e 5% só de resíduo químico. Então é mais fácil tirar esse resíduo químico, né? E aqui na Terra a gente também já tem outras alternativas, outras pessoas também pesquisando sobre isso que é o caso desse grupo de cientistas da Universidade de Gante na, na Bélgica que tem uma máquina bem mais diferente, em tono, assim, sabe? Porque, primeiro, ela não usa eletricidade, ela só precisa de sol para funcionar. Então, assim, é energia solar, gente. Olha que energia limpa! A gente tá falando aqui de, de aquecimento global, olha que uma máquina super ótima. E segundo, ela é muito pequena, sabe? Ela é relativamente pequena porque ela tem o tamanho de um carro médio. Eu acho que a da NASA provavelmente é muito maior, sabe? Exige muitas coisas. Então, por ser tão prática e barata, ela não precisa de por não precisar de combustíveis fósseis, né? Como eu falei, do sol e tudo mais. Essa técnica, então, ela pode ser aplicada em áreas rurais, por exemplo, e em países em desenvolvimento como o Brasil. Porque elas são fáceis, né? De você obter essa energia, é só o sol que você precisa. E é, você não precisa investir tanto nessa máquina, né? Porque ela, ela, a ideia dela é ela ser muito barata, né? Por, hum. Pela facilidade de você conseguir fazer isso. Então, assim, já deixo um recado aqui pro senhor presidente do Brasil, né? Que então tá liberado o Golden Shower, mas é só fazer nessa máquina, <laughs> É só fazendo essa máquina. <laughs> <laughs> oh, meu pai, mas, ai, mas a gente ia chegar aí... nisso em algum momento. <laughs> eu ainda não finalizei, porque hum. eu vou trazer aqui um dado interessante que, se você que tá aí falando, ai, que nojo, eu não vou beber meu próprio xixi, é. Então, eu primeiro que eu preciso te contar uma coisa que a água que você já bebe já é fruto do xixi seu e da sua cidade inteira, porque sua água passa por um tratamento e essa água volta para os rios e depois vai para sua torneira, tá? Então fique tranquilo, é água do seu xixi, do seu cocô, então assim. Fique tranquilo, você já faz isso. Mas enfim, se você ainda quer dar uma outra finalidade para o seu xixi, é só fazer xixi na plantinha aí da sua casa. E eu sim, eu falei mijar na plantinha mesmo aí da sua casa, tá? Por Sério? quê? Porque existem nutrientes no xixi, como eu falei lá, como fósforo, por exemplo. Que funciona como ótimo fertilizante, então, para as plantas. Então, se você quiser saber mais sobre isso, na internet tem muitas coisas sobre como reaproveitar essa, essa urina humana como fertilizante. E vai aparecer vários tutoriais, é só digitar no Google é, como usar a urina humana como fertilizante. Que vai aparecer muitos, muitos tutoriais muito legais. E, gente, vamos ressignificar o xixi, né? Tá vendo aí? A gente tem essa possibilidade, por que não beber o próprio xixi? Nossa, tá aí! Kevin Costner estava certa esse Nossa. tempo todo e a gente não sabia, muito, a gente. Como é que. Muito. É, eu, eu, eu não indicaria muito assim você fazer xixi <laughs> na sua samambaia dentro de casa que o cheiro vai ficar uma beleza. É, o cheiro é um Mas, problema. enfim, é, é bom sempre ter novas informações aí. <risos> <risos> e procurar, e daí vocês vejam lá no nosso Twitter depois. Viu, Bom Ar já pode fazer uma publicidade para as plantinhas agora. Ah, é. Salvem <laughs> as plantinhas, gente você já viu que nós somos os é, loucos do do ambiente. a gente <laughs> ficou há pouco tempo tá gente eu acho que de, de, o Rafa também né Rafa a gente hum. começou a, a cada vez mais ter mais e mais informações sim, sim. e e eu, a gente indica muito que vocês busquem busquem conhecimento o diz o Etebilu. exato é, pessoal então ah a pergunta mais importante, em que a gente, a gente já discutiu isso bastante, mas né, rapidamente aqui nossa pergunta final. Water World, aconteceria? O segredo das águas aconteceria? E eu vou responder que sim, porque eu acabei de falar aqui da reciclagem do xixi. E é isso que eu vou falar do aconteceria. Então, se é possível, sim, tá, gente? Vamos reciclar esse xixi porque a gente vai conseguir. Olha o tanto de água que a gente vai conseguir. Ah, vamos tentar. Oh, meu Deus. <laughs> Eu diria para vocês, é, antes do xixi, que talvez seja um pouco mais complicado, reciclem outras coisas, tá? É, a gente tem que diminuir o, o consumo de plástico, é, mas aquilo que, você, que você, você consome e que dá pra reciclar dá uma passada de água, dá uma lavada ali porque os coletores de material reciclável e as pessoas que fazem esse trabalho não merecem pegar o coisa cheio de, de insetos, pegar aquele lixo grudento, né? Hum. Então dá uma, você dá uma passada de água antes para tirar os restos de comida, é, mas tem, é, não é tão difícil, tá gente, saber como que são as regras para separar a reciclagem e tal, seria um primeiro passo. O próximo passo seria consumir menos esse tipo de, de material, tá? Principalmente plástico. Hum. É, consumir também produtos mais da, da, da sua região. Por isso que é bom fazer a feira tal, se você tiver, e se você tiver produtores na sua região, porque só o, o trabalho que tem de transportar aquelas frutas importadas... E sabe? Sim, aquelas sim. coisas assim... E as, o Brasil é tão rico... Tem uma terra ah. tão rica... E tem várias regiões... Se você dá uma, uma, uma pesquisadinha aí... E dá uma, uma perguntada para os feirantes... Você sabe o que, que eles produzem... O que, que nasce fácil aí... Então tem vários legumes, verduras, frutas, coisas boas que, que crescem na sua região Sim. e que você pode e deve consumir, tá? É, é mais saudável também, são, são sempre coisas mais baratas, que tá aí por perto, são mais docinhos ou mais gostosos, porque, né, já, já você são mais frescos e, e você vai estar tá ajudando muito mais o meio ambiente, assim. Então, antes de pensar no xixi, pensa nessas coisas primeiro, mas aí <laughs> dá uma, uma boa informação também. Se aconteceria. Tá acontecendo. As calotas polares estão sendo. estão sendo derretidas. Não vai acontecer como aconteceu no mundo do... ali do Kevin Costner, mas. É, que vai, mas o que, que vai acontecer é que vai inundar uma parte, sim, da, da nossa costa e pelo o pedaço de terra que sobrar, a parte de terra que sobrar, a gente vai brigar por, isso, por essa parte de terra. Vai ser meio desesperador se acontecer. É por isso que a gente tem que tomar ação essa ação agora, tá? E cobrar também é, vai, mudanças políticas vão ter que ser feitas sim. mas é, a gente vai ter que mudar a, a nosso a nós mesmos primeiro e a nossa a ao nosso redor e, e daí sim a gente é, para a gente conseguir mudar politicamente mudar o mundo. De uma maneira. Eu tenho esperança de que a gente vai conseguir mudar o mundo. É, apesar de nosso, do nome do nosso programa ser um dia depois do fim do mundo, talvez esse fim chegue para um novo recomeço. Vamos ser esperançosos. Nós estamos esperançosos <laughs> hoje. Você consegue. É, eu vou dizer de novo uma frase que de uma das minhas. Youtubers ativistas favoritas, ela diz: você não pode fazer todo o bem que o mundo precisa, mas o mundo precisa de todo o bem que você conseguir fazer. Tá bom? Então. Olha, eu acho é que... filosófico. É, eu acho que esse é um, um bom. Então, às vezes dá desespero, a gente não vai conseguir fazer tudo, mas tudo que você conseguir, a gente tá precisando, tá, gente? Sim, sim. é. Essa frase aí filosófica, otimista, então, para variar um pouquinho, às vezes a gente termina de um jeito muito pessimista esse programa. Então hoje nós estamos mais otimistas. Vamos conseguir, pessoal, se preocupem com isso e se e se instruam, tá? Sim, sim. Muito obrigada por escutar. Se você quer saber mais sobre o fim do mundo, sobre como é que vai acabar, que nós, nós somos os. os... É... Nós somos os videntes do futuro, gente. <laughs> Através dos filmes, nós estamos descobrindo o que vai acontecer com o futuro da humanidade. Obrigado por escutar. Bunker 002, câmbio, desligo. Muito obrigado por escutar, gente. Deixa aqui uma última indicação para vocês que tá afim de seguir uma pessoa que também dê muito exemplo pra gente, uma pessoa bem famosa. Tá aí a Billie Eilish, que é uma referência bem legal pra gente assistir. E a última música dela de trabalho, My Future, que também fala sobre essa questão do, do sistema ecológico inteiro e é muito, muito interessante, muito bonito. Enfim, gente, Rafael aqui, Bunker 03, câmbio, desliga.